Gente, é o seguinte, vamos ser breve, vamos ser rápido, para vocês não perderem tempo no que a gente vai falar. Uma, primeira coisa, todo mundo sabe da meta do canal. Meta extra, 500 inscritos. O que que a gente propôs a fazer quando chegasse a 500 inscritos? A gente vai dar de presente para os inscritos um farm em 2019, certo? Como é que vai funcionar isso aí? Como é que vai ser feito? Gente, primeiro requisito, tem que ser meu amigo na Steam. Segunda coisa, a tua conta vai ter que ter no mínimo 2 meses. 2 meses de criação. Não adianta tu criar uma conta no dia do sorteio, eu não vou entregar. Não vai ganhar. Tem que ser no mínimo 2 meses. Como é que a gente vai fazer isso? A gente vai verificar na hora. Vou verificar a data do cara, verificar direitinho lá no YouTube. Também se o cara tiver canal no YouTube, a gente vai verificar isso aí. Eu vou verificar para ter certeza que não é conta criada só para ganhar. Terceira coisa, eu vou sortear. Todo mundo sabe que o meu canal foi através de parceiros. A gente criou a moeda do canal e que a gente pode chamar de coins. Eu vou fazer por esse aplicativo que a gente tem de moedas. Ali tem uma parte ali que a gente consegue gerar um sorteio. É extra mim, eu não sei quem que ele vai sortear, né? Quem tiver lá na live na hora, a gente vai dar um comando. A gente cria um comando na hora ali. Na hora, a pessoa vai clicar naquele comando. O aplicativo vai receber o comando que a gente programou na live e ele vai fazer o sorteio automaticamente para quem estiver assistindo naquele momento. Terceira coisa que a gente não vai fazer. Como o canal tem a moeda, o que que eu vou fazer? Por exemplo, você que está me assistindo aí, ó. Tá falando comigo? Tá falando comigo? Tu ganhou o Farm 19, mas tu tem o jogo. Aí tu chega, entra na live de novo e diz: é, pode sortear para outro, para quem não tem. Dá para quem não tem, eu não quero o jogo, eu tenho. Eu vou te dar um valor em coins do meu canal. Ah, tá de sacanagem, né? A gente já tem mais ou menos uma ideia de quanto vai ser. Não vou divulgar, a pessoa vai saber na hora, mas vai ser bem recompensado. Então, para quem gosta de brincar, é uma forma que a gente encontrou. Tá bonificando quem não quiser ganhar. Tá, tu deu a oportunidade, tu vai ser reconhecido. Recapitulando, ser meu amigo na Steam conta no mínimo 2 anos. Não, conta no mínimo, perdão, 2 anos não. Perdão, 2 meses de conta. Ai, que burro, dá zero pra ele. Na Steam, senão tu não vai receber. Não adianta tu criar conta na hora que eu não vou entregar. Tem se inscrito no canal, que a gente verifica também pela inscrição do canal, pela inscrição da Steam. Criou uma conta na Steam, tem que ter no mínimo 2 meses. Criou um canal no YouTube, no mínimo 2 meses. O sorteio vai ser feito pelo aplicativo que a gente tem, que a gente usa as moedas. Não vou botar a mão em nada. A gente só vai criar o comando na hora. Eu vou ter parceiros que vão estar me ajudando. Eu vou convidar dois, três amigos no Discord. E eles vão estar me ajudando ali nesse momento aí. Na hora que sair o sorteio, como eu vou estar envolvido aqui, eu peço para um amigo conferir. Ó, fulano, confere lá para mim o ganhador que foi fulano de tal. Conferiu, bateu todos os requisitos, 2 meses de Steam, 2 meses de YouTube. Beleza, o jogo é teu. Resolveu que não quer, quer doar para um amigo, não tem problema nenhum, tu vai ser reconhecido também. Era isso que eu queria falar para vocês, das regras que a gente criou. Lembrando, gente, nós estamos com 460 inscritos. Falta 40. Deu os 40? A gente vai divulgar o dia de sorteio. Vamos sortear num domingo. Por exemplo, fechou hoje, que é quinta-feira, dia 4 do 7. Eu não vou sortear domingo agora. Eu vou sortear no próximo domingo. Só que durante a semana eu faço um vídeo que nem eu tô fazendo agora aqui, avisando vocês o dia que vai ser feito. Ó, vai ser domingo, vai ser tal hora, bonitinho. Vamos participar, vamos brincar, vamos se divertir, certo? Então vocês vão ter uns dias para se programar bonitinho para participar do sorteio. Sempre vai ser uma semana depois do dia que for de bater a meta. Bateu o final de semana agora. Bateu no sábado, não vai ser feito sorteio no domingo. Bateu no próximo sábado, no próximo domingo. E assim sucessivamente. Vamos deixar uma semana de prazo. Não vou sortear durante a semana, porque eu sei que muita gente não tá, muita gente não pode. Então, vamos sortear num domingo. Meu muito obrigado a todos. Era isso para hoje. Vamos lá bater esses 500 inscritos aí pra gente sortear logo esse jogo. Eu tô ansioso para dar para alguém aí. Boiola. Meu muito obrigado, meu bom dia, meu boa tarde, meu boa noite a todos. Quem vos fala é o Zé Trovão. Valeu, abraços e fui!